essa informação meu pai tem 7 h e agora o Paraná é a Rússia é brasileira gente imagens de câmeras de segurança exclusivas mostram um trabalhador que foi rendido por ladrões em uma moto no momento em que ele estava fechando um comércio ele foi obrigado a voltar foi obrigado a abrir o local aí ah, os bandidos fizeram a limpa no caixa ai que tristeza você saindo do, do estabelecimento indo para casa roda o estabelecimento está vazio. Veja ao fundo que um homem está no ponto de ônibus e uma dupla numa moto chega. O homem é rendido e levado até a porta da loja. Ele é obrigado a abrir e os ladrões invadem o lugar. Observe que um deles tem uma arma na mão. A vítima abre a gaveta e é colocada no chão, tendo que tampar os olhos. Os bandidos quebram os balcões com chutes até que um terceiro ladrão aparece correndo. Repare que ele pega uma caixa que está no chão. Na sequência, tentam quebrar outra caixa, mas como não conseguem, carregam a porta do armário. Um ladrão ainda vai até o trabalhador, que diz que já levaram seus pertences. Só então que o assaltante vai embora, deixando a vítima apavorada. O comércio roubado é esse, vende a sair e fica aqui no Jardim Inglaterra, região sul de Londrina. O homem tinha fechado instantes antes e se preparava para ir embora, quando foi surpreendido pelos ladrões daqueles. Levaram dois cofres que tinham cerca de 2.400 reais no total. A situação foi bem rápida, né? No caso, então manter o cara lá no canto, do o funcionário no canto ali do, do estabelecimento. Arrancaram os dois cofres ali, inclusive um terceiro indivíduo para ajudar. E dois deles foram embora de moto. O terceiro já não, não, não tem muitas informações. Médio de um hambúrguer, 20%, 30%, 40%, 2.400 é a venda de um dia inteiro. O que ele ia lucrar? 40% aí você coloca Milão, ia lucrar Milão, perdeu tudo. Perdeu tudo em poucos segundos. Ah, não, é desesperador, né? É desesperador. 7 horas e 50.